Oi, gente. Então, só para dizer para vocês que eu não cortei nenhuma arvorezinha, tá? É um espaço meio limpado, tem aqui perto do matinho de casa. Eu só peguei, afastei um pouco as folhas mesmo, plantei e coloquei as folhas de volta. E ficou assim, ó. Agora é só esperar crescer e nascer as sementes que eu plantei.